Fala, pessoal, eu sou a Marlise. Oi, gente, eu sou o Jefferson. E nós somos o Aventura de Casal. E hoje a gente veio aqui para falar com você sobre tempo. Não rolou aventura, então rola um bate-papo aqui para você. Vamos refletir. Isso mesmo. Então, para a gente entender um pouquinho como vai ser essa nossa conversa, eu vou fazer uma pergunta aqui para o Jefferson. O Jefferson, ele tem uma rotina extremamente puxada. Ele trabalha de 8 a 12 horas por dia, dependendo de como está a agenda dele aí da semana, né? Então, a minha pergunta para o Jefferson é a seguinte. Jefferson, como que você faz para inserir a atividade física na sua vida todos os dias ou quase todos os dias dentro de uma rotina tão puxada? Pois é, como às vezes eu acabo trabalhando umas 12 horas por dia, muitas vezes eu posso ter desculpa de chegar em casa cansado. Mas o que eu faço? Eu uso a minha ida para o trabalho e a minha volta para casa para fazer exercício. Ah, tá. E durante quanto tempo assim você acha que levou para você se acostumar a ter essa rotina de, às vezes, ter que levantar uns 10, 15 minutos mais cedo, né? Para você poder fazer, para ir a pé ou para ir de bicicleta, até porque provavelmente lá você tem que se trocar no trabalho. Sim. Você não vai de camisa social e bicicleta ou a pé, né? Exatamente. Eu demorei para me acostumar a isso, mas quando a gente vê que precisa realmente cuidar um pouco da saúde, isso acaba incutindo na gente a necessidade. E hoje em dia, para ir ao trabalho, eu levo em torno de meus 50 minutos a pé e uns 20 minutos de bicicleta. E na volta também. Ah, tá. E que benefício que você sentiu assim que trouxe para a sua saúde? O que mudou na sua saúde, na sua disposição, depois que você começou a inserir isso na sua vida diária? Primeiro, o que você falou mesmo, é a disposição. A gente se sente mais disposto. Porque quando a gente começa a cuidar da nossa saúde física, a saúde mental também acaba ajudando, né? E você, muitas vezes, o que você faz, que é um exercício físico que deixaria você cansado, acaba muitas vezes deixando você mais disposto. É o benefício do exercício físico. E para a saúde mental, é uma questão muito. A gente trabalha o dia todo ali resolvendo questões, problemas, e para chegar em casa com a cabeça mais leve, usa esse tempo da bicicleta, usa esse tempo da ida a pé, para relaxar um pouquinho a cabeça e chegar em casa mais tranquilo. É, o que dá para tirar dessa situação toda é que muitas vezes a gente tem a desculpa de que não tem tempo para fazer uma atividade física. E o que a gente mais gosta de dar é desculpa. É, e talvez o tempo que você tenha mais disponível é justamente esse, o momento que você pode ir ao trabalho ou voltar do trabalho. Eu acho que isso é bem bacana aí de parar e refletir. Às vezes a gente vai todos os dias de carro, fica pensando, puxa, né, eu queria tanto ter tempo de fazer atividade física e não tem. E às vezes é esse o momento. Com certeza. Não arranje desculpa. Eu ponho a minha roupa de trabalho dentro da mochila e vou tranquilamente lá, eu dou o meu jeito de fazer a minha higiene, né? Ou depende de como está o clima, eu chego tranquilo. Então aproveite até esse período de setembro, aí, como a gente está agora, para se exercitar que o tempo é mais tranquilo, menos calor. É isso aí. Então a gente faz assim, a gente mostra para vocês mais ou menos em um outro vídeo, numa outra oportunidade. A gente vai mostrar para vocês então como que o Jefferson faz, como que a gente arruma a mochila dele, o que ele leva, né, que ele leva o almoço de casa, ele leva a roupa de casa, ele leva tudo de casa. A gente vai mostrar então para você ter algumas ideias. Mas a princípio o que a gente quer lançar para você é isso mesmo. Será que eu preciso ir todos os dias de carro para o trabalho ou eu posso às vezes ir um dia ou outro a pé para melhorar a minha saúde? Com certeza você vai se impressionar. Exatamente. E aventure-se! Sempre!